Alô, meu povo! Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. No vídeo de hoje, eu vim experimentar com vocês a finalização que me proporcionou esse resultado aqui. Então, fica ligadinho aqui no canal. Esse vídeo tá um vídeo bem resumido, bem curtinho, para realmente te dar uma nova ideia aí de finalizar. De repente, você esteja precisando de uma nova forma de finalizar o cabelo. Quem sabe essa seja a opção que mais se adequa aí à sua realidade, tá bom? Então, continuando o vídeo. Já aproveita para se inscrever agora no comecinho, já deixa aquele like para não esquecer no final. E é isso, acompanha o vídeo. Bom, meu povo, então vamos começar. Eu já tinha adiantado um pouco a parte. Basicamente, o que que eu fiz? Usei menos água possível, meu cabelo está lavado. Usei esse creme SOS Cachos de manga da Salon Line. É um creme que tem bastante óleo na composição, então eu gosto bastante do efeito dele. Em alguma parte do vídeo vocês vão ver eu borrifando um pouquinho de água, mas a quantidade mínima possível que eu borrifei. E eu gostei muito de fazer isso pós o uso do creme também, para meio que dar uma sentada no creme, no produto que já está aplicado, sabe? Mas eu percebi que não precisava mesmo. E a finalização foi basicamente essa: aplicar o creme, enluvar, né? Tentar tirar ali o embaraçado o máximo possível, passar esse pente, enluvar, fazer fitagem. E esse processo foi feito todo, né, pelo cabelinho inteirinho. Foi bem fácil, finalizar o cabelo desse jeito. Uma coisa que eu fiquei com medo, que no dia seguinte pudesse me dar, né, que geralmente quando você finaliza o cabelo com ele mais seco, é falsa caspa. Eu já adianto para vocês que não tive falsa caspa, tá? Pelo menos nesse dia, eu usei só esse creme e o óleo da Dabelle, um verdinho de abacate, vocês vão ver um pouquinho mais na frente do vídeo. Então não deu falsa caspa, tá? Foi bem fácil finalizar. E das próximas vezes, vou tentar manter a mesma finalização com outros produtos para ver se também vai funcionar. Gente, esse foi o resultado da finalização de hoje e tudo mais. Eu quero que vocês me comentem aqui se vocês estão notando algo diferente, que eu não vou comentar nesse vídeo, que eu estou aprontando no meu cabelo. Mas enfim, o que que eu achei dessa finalização, na verdade? Eu sou adepta há muitos anos a fazer a finalização do meu cabelo com ele extremamente molhado, porque pra mim foi a forma que sempre funcionou.
Mas as coisas mudam, né, gente? Os tempos mudam, onde você mora, né? Você pode mudar. Então o clima muda muito. E assim, gostei muito. Tá parecendo que eu cortei o meu cabelo. Não cortei o meu cabelo, gente. Foi realmente só lavei e finalizei realmente com ele mais seco. Eu me surpreendi positivamente. E agora a minha ideia é procurar cremes mais leves. Então, a partir do momento que eu identifiquei que eu consigo finalizar meu cabelo com ele mais seco, então eu vou procurar cremes mais leves para que eu consiga facilitar esse novo método de finalizar o cabelo. Gente, gostei muito mesmo. Quis, né, de fato, deixar ele um pouquinho mais encolhido hoje, assim. Gostei muito desse jeito que ele ficou. Olha os cachinhos, gente. A gente vai se observando, né? Olhando o último vídeo, eu não curti muito o aspecto que tava o meu cabelo, que eu vi no último vídeo. E eu realmente, gente, eu quero declarar pra vocês que eu não sou da geração do gel e da gelatina. Nem do gel, né? Porque o gel eu ainda gosto pra fazer BB Hair. Descobri um muito bom pra fazer BB Hair, eu vou trazer um vídeo pra vocês aqui, colocando referência da pessoa que eu vi fazendo vídeo, quero comprovar que realmente funciona. Não dá, gente. Gelatina pro meu cabelo, eu realmente não gosto. Cremes que tem mistura com gelatina, com ou a própria gelatina pura, ou misturando gelatina e creme, eu não gosto do pós. Eu acho que meu cabelo fica extremamente com a pega assim muito. Antigamente eu achava que ficava melequento. E aí, de acordo com que os produtos foram mudando, eu acho que fica extremamente seco meu cabelo, gente. Então, definitivamente, eu não sou da geração da gelatina. Declarei aqui pra vocês. Eu tentei, usei produtos diferentes, marcas diferentes, mas pra mim não rola, não dá. Inclusive, marcas que me enviam produtos, né? Me enviaram produtos, que foi Inoar e Lola. Produtos que tem gel gelatina no meio da composição, o produto está parado porque eu não consigo usar, gente. Não dá, não rola pra mim. E eu tenho a sensação, além do toque de parecer pra mim que meu cabelo fica parecendo uma palha, eu tenho a sensação também que dá uma danificada no meu cabelo. Não sei explicar pra vocês. Então eu sou do creme, tá? Não sou adepta à gelatina. Não gosto pra finalizar. No máximo pra fazer um penteado assim. E é isso. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que eu amei esse novo método de finalizar, que não é novo método, mas pra mim é uma novidade, porque eu sempre fui adepta a finalizar o cabelo super encharcado. Então isso aqui pra mim, achei que super funcionou. E um dos maiores pontos positivos é o secar, gente. Como secou rápido o meu cabelo. Hoje eu passei de dias aí de pós-chuva, né? 2 dias seguidos de chuva. Então o tempo assim tá um pouco úmido ainda. Não tá extremamente seco, digamos assim, sabe? Então se eu tivesse com o cabelo super molhado, finalizado, ele ia demorar muito mais pra secar. Eu finalizei meu cabelo super tarde hoje. E mesmo assim eu consegui passar o secador. Ai, gente, eu não consigo balançar muito por causa do brinco. Peraí. Ó. Então é isso, gente. Deixa seu like se você gostou. Se inscreva aqui no canal se você não é inscrita. Compartilha com todas as mulheres negras e crespas aí da sua convivência, da sua comunidade, para que conheçam aqui o canal e a gente possa aumentar ainda mais essa família. Super beijo, até a próxima.